tinha 10 anos e recordo-me perfeitamente de esperar o fim para essa altura. Eu vivia com medo de pecar. Porque se eu peco, se eu faço alguma das coisas que não posso fazer, logo morro. Armagedon era um fim real, físico, bem descrito na Bíblia. Medo de morrer, de não ter feito o necessário para passar para o paraíso. Durante muitos anos, eu e a minha irmã ouvia bater uma porta e achava sempre que era o fim do mundo, que ia começar. Capaz de acabar um dia destes e vocês morrem todos, eu não, porque eu sou testemunha de Jeová, logo eu não morro quando o mundo acabar. A maior parte das pessoas que ainda se mantêm como testemunhas ativas continuam a ser bombardeadas todos os dias com essa mensagem de terror, esse medo de que o fim do mundo pode estar mesmo ao virar da esquina. Pode ser amanhã. As testemunhas de Jeová ainda são uma seita. É uma seita revolucionária. Uma seita revolucionária é aquela que acredita que este mundo já não tem emenda possível. Está perdido. Gostaria de começar por dar as cordiais e calorosas boas-vindas a todos os candidatos ao batismo. Eu fui batizado com medo do Armagedom. Eu batizei-me em 31/12/1988. Tinha 16 anos. E na altura o meu instrutor me dizia: então, se o Armagedom vier amanhã, tu não és batizado, vais ser destruído. Tenho aqui esta fotografia. Devia ter cerca de 4 anos, que foi mais ou menos a altura em que os meus pais ingressaram nesta organização. Sentiu-se manipulado? Completamente. Completamente. Nesta aqui já tem um valente grupo de jovens, mas isto foi numa assembleia em Valongo. Hoje, 22 de setembro, gostaria de informar a minha dissociação da Organização das Testemunhas de Jeová. Tenho aqui 3 livros. Estes 3 livros ajudaram-me a dissipar todas as dúvidas que eu tinha sobre esta organização. Quando se tornar pública a sua decisão, uhum, as pessoas vão deixar de falar consigo? Vão deixar de falar comigo. Neste caso, Paulo dissociou-se da organização, ou seja, saiu por iniciativa própria. Se tivesse sido expulso, teria sido desassociado, com consequências também inevitáveis. Imagine que um parente nosso é desassociado. Na qualidade de cristão leal, o que precisa fazer? Não sermos leais ao modo de Jeová disciplinar só vai piorar as coisas. A palavra de Deus ordena que os cristãos não tenham companheirismo com uma pessoa expulsa da congregação. A palavra de Deus declara que não devemos sequer comer com tal homem. Parabéns a você nesta data querida. No início era bom, porque pensava que ia ter a vida eterna, mas também era muito difícil pelo facto de não poder fazer coisas normais que as crianças da minha idade faziam, festejar aniversários. Menina Maria, uma salva de palmas. Natal, Páscoa, não receber presentes, para mim era uma coisa muito triste, porque eu via toda a gente a receber nos anos e no Natal e eu não poder receber. Pedro, quem gosta de magia? Jeová
ou Satanás? Satanás. Isso, magia é má. É por isso que Jeová odeia. Queres mesmo brincar com uma coisa que Jeová odeia? Para mim, ser destruída era o meu maior medo. E se tu desobedeceres a Jeová e brincas com coisas que ele não gosta? Achas que Jeová vai ficar contente ou triste? Triste. Fiquei com uma depressão. Fiquei durante muito tempo fechada aqui no quarto. Era chegar da escola, estudar os livros, as sentinelas, tudo para, nos dias de reunião, estar tudo pronto e eu poder comentar e fazer uma boa figura no meio da congregação. Venho por este meio informar a minha decisão de me dissociar, deixando a partir desta data de pertencer à Organização das Testemunhas de Jeová. Eu queria o divórcio, não aguentava mais viver em violência doméstica e eu não podia divorciar, porque perante Jeová era errado, portanto, o divórcio. Só se ele tivesse cometido adultério ou se não me desse sustento para a família. A pessoa quando entra para o grupo já sabe que as regras são rígidas. Agora, ninguém é morta, nem ninguém vai bater em ninguém, ninguém vai perder o emprego. Mas admite que são ostracizadas ou não? Claro que grupos com regras rígidas, as pessoas são ostracizadas. O que é que perdeu para sempre? Neste momento a minha família. É isso. Consideram que se há um que falha, falha o resto. Portanto, digamos, é muito aquela teoria da maçã podre que apodrece todo o cesto. Tudo que eu sou agora era impensável na altura. Lembro-me perfeitamente, por volta dos 20 anos, houve um discurso na congregação onde incentivava os jovens a destruir música que estivesse ligada ao heavy metal. Esta é a minha velha Bíblia. E cá está, tradução do Novo Mundo das Escrituras Sagradas. Isto eu usava quando fazia as saídas de campo. Era a minha cábula, digamos. Eu acho que nunca fui tão feliz, ou aparentemente tão feliz, do que no tempo em que fui testemunha de Jeová. E em que os apelos do mundo, ou da carne e do corpo, não se faziam sentir. A partir do momento em que, digamos, eu despertei para o mundo, no fundo despertei para a vida, terminou essa felicidade. Eu conseguia domar o meu corpo, mas não conseguia, muitas vezes, dominar os meus pensamentos. Era sobretudo coisas do corpo que tinham a ver com os sentidos e que tinham a ver com uma forma de viver o corpo e as alterações que iam surgindo no meu corpo à medida que entrava na adolescência e que eu não conseguia controlar. Propõe uma leitura da Bíblia que leve ao condicionamento do comportamento das pessoas, no sentido das pessoas viverem de uma maneira que é considerada mais adequada. Ao nível da minha intimidade, eu permiti que eles tivessem uma palavra a dizer. Tudo o que não seja uma relação vaginal é pecado. Sexo anal, masturbação, sexo oral, é pecado, ponto. Não se pode. Estes são apenas alguns dos pecados capitais a que se juntam, entre outros, a masturbação, apostasia, quando alguém se desvia da adoração verdadeira, pornografia, aqui está incluída a homossexualidade, sexo grupal,
tortura sádica. Pecados que podem levar a uma comissão judicativa, uma espécie de tribunal eclesiástico presidido por anciãos, um dos mais altos cargos na hierarquia. É como se os anciãos fossem os juízes, neste caso. Não, os anciãos são juízes. O poder dos anciãos chega mesmo a substituir tribunais e polícia. Nunca revela informações confidenciais a quem quer que seja. Entenda-se, investigadores, advogados, polícia, detetives, outros agentes da lei ou autoridades do governo. Resolvido dentro da organização, incluindo crimes como abuso sexual de menores. Tinha 6 anos. Fui molestada sexualmente por uma testemunha de Jeová. A reação foi, não se vai à polícia. Não. Era uma testemunha de Jeová. Vai só ser assim. Foi entre os 6 e os 10 anos. Não é fácil estar a lembrar disso. Foi horrível. A regra para as testemunhas de Jeová é que os conflitos que existam entre irmãos devem ser resolvidos apenas dentro da congregação. Eu participei em escolas de anciãos e nas próprias escolas de anciãos, quando esse assunto era abordado, o ensino era claro. Nós temos que guardar o chamado segredo eclesiástico. Ou seja, nós temos o direito de não revelar conversas privadas, mesmo casos de abusos sexuais, às autoridades. Sei. Pelo menos de um que eu tive conhecimento. Enquanto ancião? Enquanto ancião. Enquanto ancião. Nada aconteceu ao agressor? Não. Levou uma, como se diz na gira, um raspanete, uma repreensão. Levou uma repreensão e continuou como testemunha de Jeová. Uma amiga da minha congregação foi abusada pelo pai. Testemunha de Jeová? Sim, testemunha de Jeová. Ele continua lá e ela já não. São pressionados a deixar as coisas na mão de Jeová. Filha de pai ancião, Isabel chega mesmo a questionar a organização. Primeiro recebe a resposta por mail, depois foi o confronto direto com o próprio pai. Chegaram a dizer que eu estava louca, que eu estava com o diabo. Chegaram a sugerir que a minha casa estava amaldiçoada e precisava de uma limpeza de objetos que poderiam estar a influenciar a minha cabeça. Nos reunirmos na comissão judicativa. Algumas vezes, contigo por meio de algumas frases, são acusações muito graves, não é? Contra alguém de fonte de Jeová, que precisamos esclarecer. O vosso afastamento é algo que está particularmente está a afetar muito a congregação. Pare do rapaz era ancião. Não ficou sem o cargo de ancião. Ficou tudo ali abafado e a única coisa que foi feita, e que eu me recordo disso, foi que o meu pai exigiu que aquela família não fosse mais à congregação a que eu pertencia. O que é que os seus pais fizeram? Continuam a falar com eles. Incluindo o abusador? Incluindo o abusador, sim. É como se o abusador ficasse nas mãos de Jeová. Exatamente. Mas Jeová não deu as mãos a mim. Eu precisei tanto. As regras são bem claras e são para cumprir. Está tudo nestas cartas escritas pelo corpo governante da organização.
Precisamente aqui ao Betel de Portugal que chegam todas as orientações da sede-mãe nos Estados Unidos. A partir daqui, todas as informações são depois distribuídas pelas mais de 600 congregações existentes no país. As cartas confidenciais chegam assim às mãos de todos os anciãos que seguem à risca as orientações de Betel. Se tiverem dúvidas, podem ainda consultar este manual de uso exclusivo dos anciãos. Mal se saiba de um caso de abuso de menores ou de suspeito de abuso de menores, o conselho aí é muito claro. Contatar imediatamente o departamento jurídico no Betel. Tem mesmo expressões como nós não entregamos os nossos irmãos. São expressões que são ditas. Tudo isso leva exatamente a que este ciclo de encobrimento, este ciclo de ocultação e por consequência, este ciclo de abusos continue. Nesta carta, a última conhecida, datada de 2012, pode ler-se ainda que, se o abusador mostrar arrependimento, poderá continuar como membro da organização. Advertindo-os fortemente que se refreiem de demonstrar afeto por crianças, que jamais fiquem a sós com uma criança. E se ele voltou a fazer isso a outra criança? Já viu o comportamento que se tem? Criminoso. Absolutamente criminoso. Mesmo se os anciãos acreditarem que ele possa ser um predador, a ordem é para telefonar imediatamente para o Departamento de Serviço em busca de ajuda. Será o escritório da filial quem determina se a pessoa que abusou será considerada um predador. Há coisas que me custaram fazer, isso há. Mas fê-lo porque as regras assim o diziam. O senhor seguia à risca, no seu tempo, estas normas? Seguia à risca essas normas, sim. Sob pena de ser penalizado? Sob pena de ser penalizado, porque quem não cumprir isso às riscas pode ser desqualificado como ancião. O abusador poderá, inclusivamente, voltar a receber privilégios na congregação. Para isso, é preciso que preencha os requisitos bíblicos quanto a ter autodomínio e ser irrepreensível. Já no caso de ser expulso da organização, todas as orientações são para não deixar rasto. Em vez de ficar registado o crime praticado, o que fica para fora é apenas a menção a um texto bíblico. Por exemplo, se uma autoridade quiser investigar se houve, por exemplo, abuso sexual de menores, terá sempre dificuldade porque é um texto que está associado e não um descritivo do aquilo que aconteceu. Na Austrália, soube-se agora que a organização terá ocultado mais de 1000 casos de pedofilia ao longo das últimas 6 décadas. Evidence will be put before the Royal Commission that of the 1006 alleged perpetrators of child sexual abuse identified by the Jehovah's Witness Church since 1950, not one was reported by the church. A investigação aponta mesmo para a omissão intencional dos crimes. We don't want our wives knowing what our stuff, what sort of things we're dealing with. We don't want other people in the congregation coming across that information. And would you do the same thing today if someone came and reported to you a serious allegation of sexual assault? Would you destroy any notes? Yes, that's our practice. Estamos a falar de grupo religioso que é contra o Estado e que não reconhece o Estado ou que, por vontade deles, o Estado não teria o direito de julgar. Algo que é um comportamento que é sancionável internamente e que eles gostariam de resolver internamente. Eles são os eleitos, eles são os escolhidos. Ora, na violência doméstica, nada de novo, com orientações idênticas a saírem de Betel. As agressões começaram cerca de 2 ou 3 semanas assim que casámos. Estão a gostar do dia? Eu lembro-me de pensar, estar a ver a hora dele estar a chegar à casa de trabalho e estar a pensar, será que é hoje que eu vou morrer nas mãos dele? Eles também diziam na altura que aquilo era Satanás a tentar me desviar da verdade e que eu tinha que aguentar porque há muitas provações e que aquilo era uma grande provação que eu estava a passar.
Isto é a última coisa que eu quero que a minha filha passe. Este é o cartão que todas as testemunhas de Jeová têm que usar, que é a declaração médica, que não aceitam nenhum tipo, não aceitam sangue, e com isto nenhum médico pode... violar esta vontade. Esta é uma das capas de uma das revistas da organização. Jovens que colocaram Deus em primeiro lugar e que, por isso, optaram por morrer. Como é que pode não considerar um incentivo uma publicação que tem como capa crianças a dizerem que morreram por Jeová? Isso não é um incentivo à morte, é um incentivo a de facto não fazer uma coisa que vai poluir a alma. Percebe? A alma é mais importante que a vida. Para esse grupo religioso, a alma é mais importante do que este corpo. A partir do momento que minha esposa fica grávida, eu comecei a me interrogar se me confrontar com esta situação, como é que eu vou agir? Porque há certas circunstâncias em que pode haver a possibilidade do uso de frações, é verdade. Mas numa situação de emergência médica, não há frações que salvem a pessoa. Vou deixar morrer a minha esposa, o meu filho? A minha mãe teve um cancro do cólon. E, portanto, essa questão pôs-se com muita acuidade. Ela pediu-me para eu assinar uma declaração, enfim, como suportava, digamos, essa ideia de que, no fundo, que atestava que ela estava no seu perfeito juízo quando assinou a declaração. E, portanto, eu assinei. Mesmo podendo morrer. Mesmo podendo morrer. Visto que o amor suporta todas as coisas, como devemos agir em relação às falhas de nossos concorrentes? É aquela situação que alguém muito querido, que nós gostamos muito, como é convocado bem. Aí nós temos de estar do lado da verdade de Jeová, onde nós temos essa pessoa. O amor cobre uma multidão de pecados. Eu, Vítor Cândido de Sousa Pimenta Jacinto, quero tornar hoje, dia 24 de setembro do ano 2015, a minha vontade de me dissociar da organização conhecida como Testemunhas de Jeová. Houve um dia que fui visitado pelos anciãos e estes foram alguns dos livros que eles viram na minha biblioteca pessoal. Pediram-lhe para destruir? Pediram-me para destruir aqueles livros, porque eram livros que iriam acabar com a minha espiritualidade. Na altura, Vítor Jacinto frequentava a universidade. O curso de Engenharia Química era a gota de água. Hoje em dia eles são mais tolerantes, mas continuam a achar que investir numa carreira universitária é uma perca de tempo, uma vez que o fim do mundo está mesmo aí, à porta, e uma carreira universitária não vai fazer falta nenhuma no novo mundo. Quando eu me matriculei, vieram-me perguntar como é que eu ia lidar com a mentira. Não é aconselhado. Porquê? Porque eles aconselham a dedicarmos a vida a Jeová. A não almejarmos coisas materiais, não queremos grandes empregos. Para quê? O armas não está à porta, o fim não está ali. Em Carnaxide, é tempo para mais de 1.200 pessoas encherem por completo aquele que é considerado o principal salão de assembleias. O dia vai ser longo e, por isso, come-se ali mesmo. Pais, filhos, avós. A reunião começa às 10 da manhã e só termina às 18 horas. O que eu posso ajudar a minha querida esposa? A Elis tem passado por tanta coisa nestes últimos dias e realmente estes meses últimos têm sido muito difíceis para ela. A artrite tem criado mobilidade. Ela já não consegue andar como antigamente e tem nota-se que ela está cada vez mais cansada e cada vez mais difícil para ela. É realmente incrível como é que ela ainda consegue cuidar dela, cuidar de mim, dos nossos filhos e até mesmo dos pais dela que estão a ficar idosos. E ela ainda continua a participar de atividades da congregação com o mesmo zelo, com o mesmo ritmo, continua a pregar. É realmente excelente olhar para ela nesse sentido. Quem vive aquilo realmente como deve ser vivido, vive absolutamente em função da religião. Completamente em função da religião. É uma pressão muito grande para uma criança.
Para mim foi uma pressão terrível. Foi porque hoje, quando me lembro do que sentia quando tinha que ir à pregação, é físico. Ainda é físico. Fora da organização, passei a ter mais tempo com a minha família, passei a dedicar mais tempo à minha filha, que eu olho para trás e penso que vida é que eu tinha. Era reuniões, trabalho, pregação, era essa a minha vida. Eu comecei a assistir às reuniões, era muito pequena, uns 4 ou 5 anos. Entrei para as testemunhas de Jeová em 1984. Saí em 2010, portanto foram 26 anos. Vamos, filhos. Temos que nos despachar para trabalhar, não é? À medida que fui crescendo, fui sendo moldada, não é? Segundo os padrões da organização. Nós casámos no dia 17 de fevereiro de 1990. No dia 24, fizemos as nossas malinhas num carrinho velho e saímos de Lisboa e fomos servir para uma congregação no interior do país, em Pinhel. Estivemos lá há cerca de 2 anos. O que a Bíblia nos diz é que todos têm a hipótese de serem salvos. Não fala em religião, já viste? Mostra que Deus não tem, digamos que, eleitos. Eu tinha um trabalho que na altura até era bem remunerado. E eu deixei o trabalho e fui viver durante alguns meses pelo curso de subsídio de desemprego para poder fazer esse trabalho. Mas nós éramos mesmo incentivados a pôr o reino de Deus em primeiro lugar. Eu fiz arranjos para ter tempo, para ter disponibilidade e dedicava praticamente toda a minha vida à congregação. Chegaram a passar dificuldades? Muitas. Muitas. Eu cheguei a sair com a minha esposa de manhã à pregação, tanto quando estávamos em Pinhel, e não sabíamos o que é que íamos almoçar ou jantar, porque não tínhamos dinheiro. Uma das questões que eu trouxe aqui, eu lembro-me que a primeira grande questão era roer as unhas, era a ansiedade. Já deixei de roer as unhas, felizmente. Essa parte já passou. Mas a ansiedade é uma permanente, é permanente em mim, não há... Eu tenho muito poucos momentos de descanso. É a tal história do Deus mau e castigador que fica, que ainda resiste. Planos a longo prazo é uma coisa que eu não faço. Porque se o mundo vai acabar, o que é que eu ando aqui a fazer? De um dia para o outro há dezenas de pessoas que deixam de falar consigo. Como é que foi isso no seu corpo? Isso deu direito a muito tempo passado no sofá, a ver a vida passar e a pensar como é que se começa do princípio. É o vazio. É o zero. Para quem sai, a pressão é grande e nem sempre significa um ponto final para a organização. Um ou mais anciãos tentam durante algum tempo, através de visitas de pastoreio, fazer com que o crente volte à organização. Diz, o suficientemente inteligente aprende de Jeová e poderá viver. Não interessa ser muito inteligente, também não muito tolo, não é? O tolo por doença, mas eu algo entenderá, não é? Mas aquele tolo que se faz tolo mesmo, complicado. Agora, tens duas meninas, não sei, tens de ensinar alguns valores, se é um dia de semana de Jeová, que também deixa de ser, porque ensinar às crianças. Festinhas, cada um tem que ter a sua fé posta à prova. E tu tinhas potencial, e tens potencial lá. E tu tinhas de aguentar em pé. Aqui no fórum temos, neste momento, 1.415 usuários registados. O fórum nasce para ajudar muitas testemunhas da Jeová que estão lá dentro por arrasto. Tenho quase a certeza, muitas testemunhas de Jeová estão lá por causa dos pais, dos irmãos ou dos amigos. Têm medo desse corte?
têm medo desse corte. Antigamente, pois se calhar algumas donas de casa ainda fazem isso, tinham envelopes. O envelope era para pagar a renda da casa, outro era para pagar a água, outro era para pagar a luz, outro era para pagar, se calhar, a carne no talho, e assim por diante. Então, por que não arranjar um envelope para a contribuição que pensamos e podemos dar para a obra? Nas reuniões fazem-se apelos constantes à dádiva, quer seja na forma de dinheiro, quer seja na forma de bens, quer seja na forma de testamentos. Tudo serve para orientar as pessoas no sentido de darem tudo o que possam à organização. Quando usamos nosso dinheiro assim, isso quer dizer que as famílias ficam felizes e põem em primeiro lugar os interesses do reino, porque, no fundo, muitos dos nossos filhos e irmãos estão a fazer decisões de simplificar a sua vida e servir onde há realmente necessidade. Em Walk Hill, nos Estados Unidos, a obra cresce ao ponto de se tornar num império a perder de vista. Digamos que é um pouco maior que a cidade do Vaticano. A partir daqui, coordenam-se todos os betéis espalhados pelo mundo inteiro e que devem obediência cega à sede mãe. No Betel de Portugal vivem cerca de 120 pessoas em regime de internato, crentes não remunerados. Temos aqui, é uma junção de várias artigos que foram dados pelos religiosos. É também aqui que funciona a escola que prepara os anciãos e se faz a distribuição para todas as congregações portuguesas de revistas como a Despertai e Sentinela. Depois de 75 passou-se para 76 e depois de 76 passou-se até ao fim do século. E neste momento já há uma outra data expectável, que é 2034. Acho que conquistei algo que tinha perdido, a liberdade. O que é que hoje lhe traz felicidade? As coisas mais simples da vida. Uma festa de anos ao meu filho. E fazer uma árvore de Natal. Eu sou livre, como um pássaro.